fish. Inshore fish in Aruba, Chitora's name. Represent Aruba, the real fisherman. Bless, Romano. Ata nosso trobe com Chito Tips, Chito Tip, Chito Rasmente apresenta um tips de um material para pisca, hopi fácil, hopi simple, hopi fácil para nós tour por usa, por ali se um angoto gosta pisca com live bait e não tem maneira para comprar um tarai off, não sabe como para tirar um tarai, aqui na Ana gosto de levar um sabiki, sabiki está consistir de un linea largo vamos a un brasa anto voy a tomar un canopi que nan con woden che para poder tomar el otro linea arriba che porta de 5 centímetros anto voy a poner un anzuelo hopi chiquito arriba che anzuelo nan que está hopi chiquito na arriba voy a poner un lorin para poder usarle para poder tomar arriba burot agora el linea está hopi fino el linea que voy a usar está 6 libras voy a poder usar arriba un rot hopi heavy para sobra hobby bia é pouco quebrele, dor de bota usa demasiado power riba e linha, muito usa linha um rod hobby light, um rod de 5 libras lota ideal. A bow bota usa um loring de freca, para bopo usa para bopo hack botchumbo que tingo tirele. Preferível bota usa linha nan blanco, clear para não espante piscana. Então, o lorim que eu estou usando é um lorim demasiado chiquito. Vou pôr aqui, comparar com o meu dedo, para ele ter 100 libras. Ele tem 100 libras, porque o lorim está demasiado duro, que não vai quebrar, está espantado, porque está chiquito. Logo, vou meter um floor carbon line off mono. Tem a casca que eu vou trazer com mono, está saindo mais barato. Floor carbon, vou também usar o mono para usar para anzuê. Vou usar o leader, o main line, full mono. Então se você quer saque aqui com o flor carbono para se você tem piscado para morder, cortar, não te corta ligeiro e bagê. Bota uma área anzuê normal, se você pata também é ideal. Então, ribe anzuê, bota uma área aqui, se você pata, mané que você vai escrever no vídeo anterior, bota pata, ó, bota, usa um grade glue, bota juntar a ribe anzuê, bota que dá lore, basta, vamos juntar com o grade glue, que é seca. Vou dar a série para tudo anzuê, não? Então, eu vou estar juntando com o coi junta ruim agora. Se você não tem beans, não worry. Essa aqui, agora, se você maré com um pita linha, se você tem um pita plástico branco, ou se você tem essa aqui, esse tipo de material aqui, vou estar ponendo anzuê, vou estar lore, vou estar ponendo um mês suficiente para lore. Então, não há um tique tempo, mas vou estar spar, roupa e sem, e vou botar três, e aqui não tem roupa e dia na casa, não, como não. Não tem nada de raça, bota com iogurte e banana, sinta doce e trai banana, ou vai lá uma boia e manche sardinha, ou mais bango. Vou tirar com o que tem, vou pôr com 2, 3, 4, 5 mais bango. Então, se você tem um hamchi com água de gelo, com um pom, se você tem um pom também, vou pôr manter a piscina vivo. Então, e agora vou trabalhar num anzuete mais grande, flor carbon 20, 30. E eu vou borrar de 30 libras, vou tirar ele e vou beber para coisa piscar na maneira snook, oiboio, jager. E isso mais de um dia que eu não estou bombardeando e piscando, não estou provocando. E jager não tem gap, não. Eu também tenho um duche piscar para comer. Então, eu espero que
lo que vos wak aquí riba mi pintura po duna vos un idea compa traja un sabiki ta una manera bo bo tira mas leu kuntarai te kai den e manjo pa bo hale bien den y na ku piska pa bo usa live bait o me sedi un lorin pa mara es un gutabai na borot el lorin aki pa mantene pa cambia bu loads load nang bo usa pa sabiki lo te sa ginanta mas fase pa sa ginam bota dis cambia un tiki ma pisa depende kon pisa eta bi no di mas pisa pa se po kibra bu bolinha e Paboco, bota mara ripanzue, bota mestre linha de cose, bota blanco, ando já bota pintele com coi junta junha cora, of se botin coi glow também vou juntele, ando se botin essa aqui, bota marele, e linha de cose com gris glue direct, e bota cortei tique mais grande que anzue, like disse, sale tique assim, né, de eco, e arma chonque tá pra pisca ras, que menor arma chonque, tá pra bugar a piscar num chiquito, mas nessa din, cora, sardin blanco, mas bango, timbia botin suerte pa boja rua bota haya maulo chiquito tambe bota garanango ne e botin bohas lang fresco e vivo dos da espera e teps ki po yudabo e pampe espera lo que kuma presenta pa bo so ri pa pampel po duno bo son tiki de nota e completo manego mes etapas eto un code empura kom ta saka pa pa duna boso haya manera pa busca boso mesmo has nan fresco vivo e ku has fresco e vivo eta hopi exitoso vos bugara diferente tipo pisca furon de rua eta tra has vivo vou mexer pom pa mantener nan vivo bota haya nan compra na fashion shop na rua e bota hinke de ah wait que ta saca bubbles e has que ta vivo no over que me pone 30 pinha bau nenhum no tamuri 30 vai arriba Vou pibiar nada com seu mata outro. Deus. Teste. Então, a gamisa. Quanto piscar para a gara. É tá bom para a asa de boto. Vai com as bibas de boto. Bota barreira, brother. Bota coi. Se não vou piscar. Bota bisa concha. Nunca me bida e pensa se não vou piscar. Tem que bom. Tips. Para mais perguntas. Bosta livremente. E se tem dúvida. Lo me vai raciar. Me mesmo. Lo vai trazer para bolso mira. Porta dentro de manhã. Nem que tem mais tempo. Me vai ter. Onde eu meti minha arma chona, eu meti para minha mesa, eu meti para trazer ele live para o bolso. Para o que eu meti em corto, eu meti para mostrar o bolso uma ideia chiquito. How to catch bait for catch big fish. Inshore fish in Aruba, Chito Rasmain. Represent Aruba, the real fisherman. Bless, Romano.